Aqui então, o Tenente Carvalho da Força Tática de Marília, após mais um treinamento. Tenente, como que foi o treinamento? Qual que é o objetivo? O treinamento que nós realizamos na data de hoje aqui com a Companhia Matricial de Choque do CPI-4 foi um treinamento de direção policial preventiva e alguns treinamentos também de CDC, né, controle de distúrbios civis. Nós tivemos aqui efetivo das companhias de força tática da cidade de Marília, de Tupã, de Assis e de Ourinhos. E nós fizemos esse treinamento da direção policial preventiva com as viaturas de grande porte que nós temos aqui na Força Tática, que são as Hilux e as Trailblazer. Juntamente com esse treinamento, nós tivemos a Rocan também treinando a dirigibilidade e a pilotagem das motocicletas. E a Cavalaria e o Canil também participaram do treinamento conosco aqui na data de hoje. O treinamento ele é feito periódico, de 15 em 15 dias, de mês em mês, e mantém sempre o policial atualizado nos demais assuntos, não só na direção policial preventiva. Então, de tempos em tempos, são selecionados assuntos ou temas de instrução para ser repassados aí para os policiais, para que mantenham o treinamento em dia. E agora as viaturas seguem para patrulhamento de rotina pela cidade, né? Exatamente. Agora as viaturas vão fazer um patrulhamento de rotina pela cidade e nós vamos aproveitar aí o efetivo que está de apoio dos outros municípios para nós reforçarmos o policiamento na cidade de Marília. Não,